Nós já estamos recebendo Francisco Nogueira, que é diretor dessa parte de transportes públicos lá na S-Trans, na Superintendência de Trânsito de Teresina, e conversa com a gente a partir de agora sobre este assunto que está incomodando o teresinense que depende do transporte coletivo. Doutor Francisco Nogueira, boa tarde, seja bem-vindo. Que medidas a S-Trans anuncia para tentar evitar que as paradas de ônibus fiquem superlotadas de pessoas esperando pelo transporte? Antes de mais nada, boa tarde ali, boa tarde, Joel, boa tarde a todos. A Prefeitura, desde que recebeu a comunicação por parte do sindicato, do Sintetro, tomou as devidas providências no sentido, naquele momento, de fazer efetivar um cadastro de pessoas ou de ônibus, veículos que tenham as condições para trafegar na cidade, e esse cadastro permitir para que, a partir da zero hora de hoje, pudesse oferecer, ofertar à sociedade, à comunidade como um todo. Então, saindo da S-Trans ainda há pouco, a gente já contabilizava em torno de 120, 125 cadastros efetivos e já devidamente fiscalizado. Esse número baseado naquela conta de que 70% deveria continuar circulando e 60% em horários que não é horário de pico, ou vocês superaram as estimativas? Não, tá dentro da estimativa, nós queremos até atingir mais, porque se a gente somar os 125 que está atualmente cadastrado com a frota efetiva que está em campo, que está nas ruas, não dá algo em torno de 200 ônibus. Hoje a frota de Teresina completa dá em torno de 444 ônibus. Então, nós temos aí algo em torno de menos da metade, de 50%, menos da metade da frota. Entre os regulares e os que foram cadastrados por vocês. E os que foram cadastrados. Então, mas e por que isso aconteceu? Vocês estão observando se a categoria está respeitando os limites estabelecidos pela justiça? Olha, nós temos aí dois momentos. A lei da greve, que determina para setores essenciais, como é o caso do transporte, a cota de 30%. E ontem, dia 29, a desembargadora, a doutora Liana, determinou, através de um ato, da circulação de 70% nos horários de ponta, ou pique, que seria aquele de 6 da manhã às 8 horas, de 11 até às 14 horas, e no horário das 17 às 20 horas. Fora desse horário, está determinado a 60% da frota. Portanto, a gente está acompanhando, até o momento nós estamos fazendo um levantamento através dos sistemas que hoje trabalham em tempo real e também sistemas de levantamentos manuais, através da fiscalização em campo. Nós colocamos toda a fiscalização da Prefeitura para verificar se as empresas estão cumprindo com essa determinação. No caso, dos 70% da frota. Pelo levantamento que nós temos até agora, isso não está acontecendo. Então, nós temos que nos preocupar, e aí a preocupação do prefeito, a preocupação de toda a superintendência, no sentido de prover ou dar condições para que as pessoas tenham condições de sair de casa, ir para o trabalho e voltar dentro da sua normalidade. A gente acompanha aí, eu estive na rua hoje acompanhando a situação dos usuários, doutor Francisco, e muitos reclamando que estavam bastante atrasados, que os ônibus nem os convencionais e nem os alternativos passavam. A S-Trans está cadastrando mais veículos para tentar minimizar esse drama que a grande parte da população de Teresina necessita desse transporte. Está ali. Desde o momento que nós recebemos a comunicação do sindicato de que haveria, a partir de zero hora de hoje, o movimento grevista, por determinação do senhor prefeito, determinação do superintendente, doutor Daniel, nós tomamos todas as medidas no momento que foi levantar o que tinha de cadastro dentro da S-Trans, posteriormente abrir o diálogo com outras pessoas que assim quisessem adentrar este cadastro, de forma a fazer com que mais ônibus, mais veículos pudessem estar circulando em Teresina hoje, permitindo que as pessoas pudessem ocupar esses veículos. Quinta-feira nós fizemos um trabalho de levantamento, um plano emergencial, que a gente chamou Plano Operacional de Emergência, onde foi feito inicialmente um cadastro, foi feita a divulgação, e aí vocês da comunicação, dos meios de comunicação, tiveram um papel importante, que foi divulgar durante a quinta e a sexta-feira e o sábado, não só o que haveria o movimento grevista, mas também as ações que a Prefeitura, através da S-Trans, estariam tomando. Agora, quem pega os ônibus que foram cadastrados não podem pagar com a bilhetagem eletrônica. Por quê? Preciso ter dinheiro no bolso para poder fazer isso. Com a introdução da bilhetagem eletrônica, praticamente você inviabilizou o Vale Transporte e até mesmo a necessidade do dinheiro. Como esses ônibus não tiveram oportunidade, ou esses carros, essas vans, de fazer o
vamos dizer assim, uma parte com relação à integração, até que humanamente possível um dia, nós tivemos que adotar, orientando todos esses profissionais para que teriam que receber em espécie. Com o estudante, mostrando a carteira, minha passagem. E um ponto importante aqui é que todas as outras categorias que têm a gratuidade estão isentas. Ou seja, eu, antes de vir para cá, tive uma comunicação de que um idoso reclamou que ao adentrar num desses veículos não foi permitida a gratuidade. Ele teve que pagar. Eu só pediria a essas pessoas que, se isso está acontecendo, que denuncie, procure a prefeitura, procure a Estrans, para que a gente possa identificar este veículo que foi cadastrado, foi colocado nas ruas com a ciência da, quer dizer, com a anuência do município, para que a gente possa retirá-lo. A pessoa que tem direito a essa gratuidade, basta que ela se identifique no veículo exatamente, e o direito é mantido. E a gente pede à população, nesse momento de dificuldade, que cada caso é um caso, mas nós temos que respeitar a legislação em vigor. Tá certo. Eu queria agradecê-lo, doutor Francisco Nogueira, que é diretor de transportes públicos lá da S-Trans, Superintendência de Trânsito de Teresina. Muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal do Povo. A S-Trans está aberto, eu agradeço o espaço e a gente pede à comunidade a paciência e possa nos reportar todas as anormalidades existentes, porque nós temos que cumprir a ordem judicial, nós temos que cumprir a legislação que regulamenta o sistema. Então, a prefeitura vai ficar de olho, fiscalizando e permitindo, dando condições para que a gente possa oferecer, nesse momento de situação crítica, uma situação mais confortável. Okay, muito obrigado, doutor Francisco Nogueira. Obrigado.